Show, pessoal, vamos pra faxina? É aí, é sexta-feira, é dia de faxina. Pra dizer a verdade, dia de limpeza é todo dia, né? Mas hoje a gente faz a faxina pesada, vamos lá? Olha essas garrafas aqui, gente, a gente coloca aqui, é pra segurar a cadeira, tá? A garrafa cheia, coloca então, com água, tá? Agora sempre duas garrafas, né? Então, pra segurar as cadeiras, tá? Tô cansado, gente, ó. Pro vídeo não ficar muito grande, vou fazer em dois vídeos, três vídeos, tá? Tô ensaboando. Primeiro eu varri, tô ensaboando. Depois eu vou jogar água limpa e depois eu vou secar. Depois de pronto eu mostro pra vocês o vento, tá? Depois de pronto eu mostro pra vocês, vou fazer o resto da casa. O vento tá adiantando muito também, tá? Ó. Beijo, segue a gente. Deixa o joinha e compartilha, tá, gente? Beijo aí. Com Deus.